A segunda coisa é que eu falei com o presidente Biden o que eu já tinha falado ao presidente Macron, o que eu já tinha falado ao chanceler alemão Olaf Schulz, sobre a necessidade de se criar um grupo de países que não estão envolvidos diretamente ou indiretamente na guerra da Rússia contra a Ucrânia, para que a gente encontre possibilidade de fazer a paz. Ou seja, eu estou convencido que é preciso encontrar uma saída para colocar fim a essa guerra. E eu senti da parte do presidente Biden a mesma preocupação, porque ninguém quer que essa guerra continue e é preciso que tenha parceiros capazes de construir um grupo de negociadores que os dois lados acreditem e que os dois lados possam compreender e terminar essa guerra. A primeira coisa é terminar a guerra. Depois é negociar o que, vai acontecer no futuro. Mas é preciso parar de atirar. Qual?